Oi, gente, eu tá sem ideia pra coisa aqui. Aí eu acho que vai ser um jogo repetido aí, tá? Que eu tô fiquei sem ideia aqui pra o que escolher. Aí eu não sei o que escolher. Skill de game não, já fiz. Infectious Smile é mó ruim. Modo misterioso, se não me engano, já fiz. Pet Simulator, eu não gosto. Izad. O Aki ou Izad, eu não quero, né? Tá, Funk Friday já foi, né? Tá de ideia de Funk Friday. Aí eu queria ver o da cabeça. Que é um jogo que eu nunca joguei. Um jogo que eu nunca joguei vai ser difícil. Ou que eu pensei em jogar. Skill de Game X. Eu nunca joguei esse jogo, né? Então, que tal? Vamos lá, né? Joga mó legal mesmo. Vamos começar. Vamos abrir essa coisa aqui. Open. Ah, é rara. Tá legal. Gostei dela. Clean. Consigo abrir uma dessa. Vamos ver o que que vem. Rara. Tudo bem. Aqua shirt. Tá. Vamos ver como é que eu posso fazer. Eu tenho muita coisa épica. Eu até nem sei o que que eu boto aqui de épico. Tem um monte de coisa legal épica aqui que eu tenho. Aí eu volto aqui. Vou em pentes. Isso tem duas coisas épicas em pentes. Aí eu vejo que. Ó. Comum aqui. Comum, parece mais. Aí eu vejo isso aqui. Acabei de pegar. Meu amigo, nossa, eu sou muito sortudo. Que agora. Tô vermelhaço. Gostei de ver. Status. Deixa eu ver se coisa de status. Aqui, speed. Ah, Speed Game Pass Unlocked. No. Gostei. Jump Age, Sprint Speed. Olha! Gostei de ver agora, viu, meu amigo do céu? Ah, agora esse jogo tá completo mesmo, viu? No, mano, esse jogo tá muito bom. O nome desse jogo é Squid Game X ou Fish Game X, eu não me lembro. Joga esse jogo, é muito bom. Então, outros jogos aí, como Hexagame, Fish Game. Olha, Fish Game, você tem que ir em um perfil de uma TikToker. Ou você pesquisar Fish Game Day 2. Aí lá vai ter. Vai, tem vários desafios, corrida de ketchup, pra mudar direitos autorais. E várias coisas lá também. Tem muita coisa aí. Pra quem não sabe o que jogar. All Star Star Defense. Anime Fighters do Paraguai, né? Porque agora virou do Paraguai. Anime Artifacts. Anime Worlds. Anime Dimensions. São vários jogos aí bem legais. Eu sugiro que vocês joguem que são muito bons, pra falar a verdade. Por isso que eu gravo, né? Mano, eu sou irmão de vocês. Falta um treco aqui. Aí como eu sou gente boa. Se eu fizer isso aqui no coisa, eu ia me matar. Pam, pam. Oi, minha gente, tudo bem, guarda quadrado? Ui, o cara não tá nem aí pra nada, meu irmão. Nu. Não é pra nada. Gostei de ver.
Deixa passar. Meu Deus do céu, o cara teleportar Goku. É o Goku, é? Eu não sei o que que mudou. Eu tô vendo a atualização. Ah, agora tem isso aqui. Gostei de ver. Step here. Bottle cake. Vamos lá. Doze, treze, onze, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Corre, menor. Green light, red light. Se ficar aqui no portão, né? Menor. Chega aqui no portão, menor. Menor. Chega aqui no portão, menor. Espera aqui o coisa. Game mode, the next game mode tal. Não quero saber disso, porque. Ah, make you wreck. Lá, vamos, sou jogador 9, mano. Queria ser 62. 72. Aê, se abriram. Hoje, desculpa, mas eu não vou poder botar aqui, porque nesse jogo aqui, tem que botar três pelo menos barrinhas. Ah, não fala green. Green light ou red light? Mas é bom. Green light. Red light. Ninguém morreu. Ainda tem bastante gente. Green light. Eu sugiro que vocês andem um pouquinho e parem. Red light. Isso é sempre bom. Porque pode ser que você morra sem você esperar. Green light. A bonequinha não sabe brincar. A bonequinha não sabe brincar. Porque ela não sabe nem jogar. Red light. Pronto, aí, ó. Pronto, consegui. Agora já posso tirar o som do jogo. Green light. E pronto. Nu, velho. Eu vou enganar os caras que pode. Olá. Aqui aí, vem no shopping, só tem coisa assim. Sim, tá vendo? Que zumbis, já sobrou nesse jogo. Tá pega, menor. Você chega ali, nu, mano, cai melhor do choco. Nu, só 15. Muita gente saiu do jogo, tá? Só pra avisar. Começou com essa TV hoje. Coisa de idade das crianças. Nu, tô vivo aqui, ó, menor. Tô vivo, menor. Caiu duas moedas de 44 mil reais, meu amigo do céu. Nu, a gente vai ficar rico se jogar esse jogo. Meu Deus do céu. Tá bem aqui, eu sou canho. Se todo mundo tiver morrido. Esse cara que chato. Esse cara tem que matar todo mundo. Meu Deus do céu. A gente vai avançando, que top. Aí vai subir as escadas pro infinito e além. Tá, vou escolher aqui o melhor. Que é o triângulo, meu amigo. Ainda bem que não tem guarda-chuva. Eu quero esse guarda. Eu quero esse menor. Quatro dados, o cara é doido.
que é o mais fácil de todos pra mim. Foi triângulo, graças a Deus. Cuidado. Ganguei. Bem fácil. Ainda tá, as pessoas têm 2 minutos. Oh. Não! O cara conseguiu. No. Tem gente que morreu. Esse é meu inimigo. Uf. O cara achou isso aqui difícil, meu amigo do céu. Morreu ali. Vou explorar aqui as coisas. Ah, meu Deus. Completaram aqui também. A menina ali tá off, vai morrer. O quê? Peraí. A mina tá off. A mina tá off. Não. Nossa, ninguém sabe. Se minha mãe tiver isso aqui, ela sabe coisa, mas ela tem vergonha pra assistir meus vídeos. Não sei porquê. Então, disse no. Só número. Mexe no lugar que você quer usar pra se mover. Rápido, menina! Puxa! Você tem quase 4 minutos aqui, velho. Vai! Mexe em algum lugar, vai! Vamos! Off, off, verdade, off, que raiva, Grave, nu, mano, vai logo, uff. Pena. Pena. Morreu. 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 Boa. R$69. Nu, mano. Ficar rico assim. Que pena. Verdade. Ah, vamos logo, véi. Ah, light time. Ah, não, ferrou. Botaram isso. Sério, eu odeio essa parte. Participando. Tá. Sério, eu vou me esconder aqui. Se alguém vir pra cá, tá morto, socorro, alguém me ajuda. Alguém me ajuda, menor! Tá, pega. Ba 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 ba
Pari, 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 papi, pi, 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 pi. Ninguém morreu. Tá, agora vai ser crabo de guerra. Nossa, R$92. R$96. Fica rico assim. Poxa, eu só ganho 5 por salário, mano. Isso aqui é 1 milhão pra mim. Meu Deus do céu. Another game mode. Milhar. Bora, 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 bora. Vamos lá. O primeiro foi green light. Green light, red light. O segundo foi honeycomb. E o terceiro será Tug of War. Isso mesmo, acertei. Vou ficar desse lado aqui, meu irmão. Vou ficar do lado. Aê, gente. Bora, fica aqui. Eita, tá pouca gente, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, peraí. 1, 2... Oi. Novo, ficamos 3. Space por. Ferrou, velho. Tá puxando muito. Morremos. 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 Ah, fez esse burro aí, velho. Esse burro aí, velho. É um burro. Ah, mano, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Ninguém sabe puxar uma corda. Só uma corda, mano, meu Deus do céu. E o Kate? Vai abrir. Com certeza vai vir alguma coisa muito ruim. Tipo uma legendária. Eu falei, isso aí é horrível. Ó, status. Tem nada. É só guerra quando a gente... coisa. Meu Deus do céu. Challenge Outfit. Olha, tem código. Tá. Mas, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal. Ativar o sininho para fazer todas as notificações. E tchau. Ah, tá. É, compre nossos livros. E deixem eu chegar a 1000 inscritos. Porque se eu chegar a 1000 inscritos, eu vou fazer ou camisa do canal. Outra coisa aí que eu vou ver o que é, mas é Fidget Spinner, não sei. Mas eu acho que eu vou fazer a camisa do canal. Bom, esse foi o vídeo de hoje e...